Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal TV Concerto. Bom pessoal, chegou hoje aqui pela manhã essa televisão. Essa aqui é uma TV LG 42 polegadas. Falo já o modelo para vocês. E o cliente falou que essa TV está com o seguinte defeito: ela demora muito para ligar, pessoal. O cliente liga ela na tomada e ela não acende nem um stand-by. Com muita peleja, que o cliente diz que ligando, desligando a tomada, ela acaba acendendo o stand-by para poder ligar. Ou seja, o defeito dela é que ela demora muito para ligar. Quando liga, funciona beleza normal, mas quando desliga, nem o stand-by liga mais, né? Ou seja, essa TV está com problema de fonte, né? E a gente vai verificar e ver qual é o problema dela, né? O modelo dela aqui eu vou falar para vocês. É um modelo LG42LN549C. Ou seja, 42LN549C. Eu já removi aqui os parafusos. Para retirar aqui a tampa, vou colocar aqui. Aqui é a fonte dela, pessoal. A fonte da TV. E a gente vai fazer aqui. Aqui é a placa principal, ó, da TV. Tá vendo? Aqui fica a placa T-Com da TV. Ou seja, essa TV demora muito para ligar e até mesmo acender o stand-by. Então, é possível que essa TV esteja com problema na linha de 5 volts, né? E o primeiro passo é fazer a inspeção visual, né? Fazer a inspeção visual nessa TV. E é possível ver, pessoal, olha só. Aqui nós já temos um capacitor estourado, né? Ele está bem buchudo já, ó. Aqui nós temos outro. Está bem estufado já, estourado. Esse aqui já não presta mais, esses capacitores, ó. Tá vendo, pessoal? O principal é fazer a inspeção visual. É tanto por cima como por baixo da placa. Esse capacitor, com certeza, ele perdeu a capacitância dele. E aqueceu muito, né? Chegando no ponto até de eles explode, né, pessoal? Quando ele seca bastante, que não tem mais nada, ele estufa que muitas das vezes a gente abre uma TV dessa e já encontra o capacitor, só as pernas dele, né? Mas esses aqui já dá pra ver visivelmente que eles estão estourados. Não tem mais nenhum outro. Mas a gente vai procurar saber a causa, o motivo, se o problema foi porque eles perderam a capacitância ou se algo mais está com problema nessa fonte que ocasionou o aquecimento desses capacitores. Tá bom, pessoal? Eu vou virar a placa, vou dar uma inspeção visual por baixo dela e a gente vai fazer um ressoldamento nessa placa e trocar esses componentes aqui, ó. Trocar esses componentes e ver se a TV volta a ligar. Tá bom, pessoal? Vou aqui posicionar a câmera enquanto eu faço isso, tá bom? Bom, pessoal, já removi aqui a placa, né? Já estou aqui com a placa em mão. Deixa eu tirar aqui um pouco dessa poeira aqui de baixo. Já fiz um vídeo consertando uma fonte dessa, pessoal, aqui. Só que era de uma TV de 39, né? Um LG 39. Então até o vídeo aí já consertando uma fonte dessa. Isso aqui era uma 42. Como eu já disse para vocês, esses capacitores estão estourados, ó, esse, né? Só que como esse, pessoal, e esse aqui
for danificado, eu não gosto de trocar apenas eles dois, né? O certo é, como pelo tempo, é substituir, né, esses três capacitores logo. Pode estar bom, pode, mas como esse já danificou, eu gosto de fazer a substituição logo dos três capacitores, né? E esse aqui, eu abaixo substituir só esse, mas aqui é bom substituir logo, ó, os três capacitores, para evitar futuros problemas. Então eu vou fazer a substituição desses dois primeiro, desses dois, né? Mas antes eu vou ver aqui se tem algum problema aqui nas soldas, se tem alguma solda já trincada. Vou fazer uma inspeção visual aqui por baixo para ver se tem algum problema, né? Só em observar aqui, pessoal, eu já sei que tem várias soldas aqui que precisa, vários pontos de solda que precisa de uma ressoldagem. Então eu vou fazer o ressoldamento dessa placa. Não é necessário eu filmar, pessoal, fazendo esse ressoldamento, porque é um processo demoroso, né? A gente tem que ressoldar com bastante calma e com cuidado para não fechar nenhum curto aqui nessa fonte, porque senão dá um problema mais sério. Então não vou filmar essa parte, a gente fazendo a ressoldagem, porque demora muito, o vídeo vai ficar muito comprido, tá bom, pessoal? Para não ficar exaustivo, né? Então vou fazer aqui o ressoldamento, após a ressoldagem eu volto para mostrar a vocês, vou fazer a remoção dos componentes para fazer a substituição, tá bom, pessoal? Fiz aqui a ressoldagem, placa toda ressoldada. É muito demoroso, pessoal. Esse trabalho a gente faz com calma para não fechar nenhum curto na placa, né? Agora eu vou remover esses componentes aqui, ó. Eu vou fazer a substituição, né? Já tá aqui os componentes que eu vou trocar, né? Aonde esse aqui estourou, eu vou colocar um mais potente do que esse. Esse aqui ele é um capacitor de 470 por 10 volts. Eu vou colocar um de 470 por 25 volts, que ele suporta melhor. E os outros dois eu vou colocar do mesmo valor. Tá bom, pessoal? Vou tirar agora esses aqui fora e vou fazer a substituição. Enquanto isso, eu vou colocar aqui a câmera no pedestral. Capacitor, pessoal, consegui ficar. Tá vendo? Bem estufado, né? Estourado. Opa! E outro. Aqui são os danificados. Mas eu vou substituir esse outro aqui, ó. E esse outro. Eu vou colocar logo outros no lugar desse também. É do mesmo valor. Esse aqui é um 220 por 25 volts. Aqui. Tem um 470 e aqui é um 220. Então vou lá fazer a remoção dele. Duzentos e vinte.
Esse outro aqui é um 100 por 50, pessoal. Esse outro aqui é um 100 por 50. 100 microfarads por 50 volts. Ok. Esses são os danificados. Vou colocar para cá. E vou colocar os outros, né? Isso dá para vocês acompanhando aí. Vamos colocar logo o de 1.500 microfarads. Não sei se dá para vocês ver daí, pessoal, o valor. Mas o grande, ele é de 1.500 microfarads por 10 volts apenas. É esse capacitor daqui, ó. Que fica aqui, ó. Toma cuidado de não colocar as polaridades invertidas, porque se colocar o papo que é feio, estoura mesmo. Se liga nas polaridades. Onde tem essa marquinha aqui, ó, é o negativo. O positivo é onde não tem nada. E tem uma cruzinha marcando aqui também, positivo. Vou colocar aqui. Deixa eu entortar aqui as perninhas para ele não descer, enquanto eu boto o outro. Pera aí. Vou soldar logo. Ok. Agora nós vamos colocar o outro que estourou, que é o daqui, é o de 470 por 10 volts. Eu vou colocar um 470 por 25 volts, pessoal. Ó. Vou colocar isso aqui, ó. 470 por 25 é melhor do que o outro. Suporta melhor a tensão. Vamos lá. Ele fica aqui. Lá. Vou colocar aqui a solda. Agora, pessoal, nós vamos colocar 220, ó, 220 por 25 volts. E fica aqui, ó, respeitando as polaridades, hein, pessoal? Agora vamos colocar o daqui, que é de 100 micros por 50 volts. E aí, pessoal? Ele é 100 por 50 volts. Opa! Isso é um danado para cair. Lá. Tenham cuidado nas polaridades, porque é importante, senão o capacitor estoura. Quando terminar, pessoal,
colocar vocês, dê mais uma verificação, viu? Faça mais alguma inspeção visual, ver se está tudo ok. Olha bem a placa, o pneu pino fechando curto com pingo de solda. Verifica se os capacitores foram todos colocados na polaridade certa. Para não ter problema nenhum, tá bom? Ok. Agora a gente vai ligar, pessoal, e fazer o teste, né? Não vou dar nenhum corte, é para que você veja se deu certo ou não. Vou só afastar aqui a câmera, né, para pegar a TV inteira. E aí, pessoal, pronto. Vou montar aqui. Colocar a placa. Tirar isso aqui. Aqui na câmera. Eu vou fazer aqui a montagem. Colocar o cabo flat. Cabo do flat. Ok. Parafusar. Pegar bem daí, pessoal. Deixa eu posicionar aqui a câmera, parafusando mais perto. Tá bom, afasto ela. Aqui o cliente traz, pessoal, o aparelho. Depois ele acompanha lá os vídeos, né? O vídeo lá no YouTube. E como foi consertada a TV dele, né? Isso é uma transparência, né, entre o técnico e o cliente. Vou afastar aqui a câmera, a gente vai levantar aqui a TV para fazer o teste. Eu vou conectar aqui o cabo de rede. E a gente vai ver agora se deu certo. Se tiver dado certo, pessoal, assim que eu ligar a TV, o stand-by dela vai acender. Vamos colocar aqui logo o cabo. Se o stand-by dela acender, é porque deu certo. Vamos virar ela, a câmera pegar bem aqui no stand-by. Vou virar ela aqui. O stand-by dela, pessoal, fica logo aqui embaixo. Aqui tem que acender. Vou levantar, escorar ela aqui. Vou ligar. Liguei. Olha só, pessoal. Ó, tá aqui a câmera mais perto, ó. Tá vendo? Pronto. E o stand-by dela já tá aceso. Agora eu vou apertar o power on aqui do controle, ó. Vamos ver. Ó. Olha só, a TV já ligou. Tá vendo aí, pessoal? Olha ali, tá vendo? Não tem nenhum sinal, pessoal, assim de canal, porque a antena não tá conectada, né? Ó, eu vou apertar aqui o volume, ó. Eu vou colocar aqui menu pra gente ver aqui na tela o que é que vai aparecer. Cadê o menu? Menu. Olha, ó. Tá vendo? Tirar aqui esse menu, vamos ver aqui outro. Tá vendo, pessoal? E a TV voltou a funcionar, ó. Aqui, ó. Cliente lá usa no HDMI. Vou botar aqui em TV pra gente ver melhor. Deixa eu ver aqui. É aqui. Ó, vou colocar aqui em TV, ó. Porque se eu botar a antena, só vai pegar o canal direitinho. Mas eu não vou colocar não, para não dar
direitos autorais aí de imagem. Mas vamos voltar para onde está. Vou deixar aqui no HDMI, que é onde o cliente usa. Pronto, deixa aí. Vou desligar a TV, ó. O LED vai ficar aceso, ó. Pronto. Agora eu posso ligar novamente, ó. E a TV vai ligar. O cliente já não vai ter mais essa dor de cabeça da TV não ligar. Tá vendo? A TV ligou normalmente. Vai entrar o sinal de HDMI. Pronto, ó. HDMI 3. Ok, a TV vai entrar em stand-by, ó, ou em proteção de tela. Descanso de tela, que diga, né, pessoal? Pronto. A TV está funcionando perfeitamente. Vou desligar, ó. Pronto. TV pronta, pessoal. Agora é só fechar e entregar para o cliente, né? Esse era o defeito, né? Os capacitores estourados. Fiz a substituição logo daqueles três primeiro e o grande. Fiz a ressoldagem na placa e a TV voltou a funcionar perfeitamente. Tá bom, pessoal? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like aí. Não esqueça de deixar o like. Se inscreva no canal. Ative o sininho. E até a próxima, em nome de Jesus.